Zizinho. Antes mesmo de Pelé surgir para o mundo, existia um jogador que já era considerado um fenômeno do futebol brasileiro. Seu nome era Zizinho. Atuando pelo Flamengo entre as décadas de 1930 e 1940, ele se destacou por uma combinação rara de técnica, inteligência e controle de jogo. Em uma época em que o futebol ainda estava se profissionalizando, Zizinho parecia jogar vários segundos à frente dos adversários. Seus passes encontravam espaços que ninguém via, e sua capacidade de comandar o ataque transformou o Flamengo em uma das equipes mais respeitadas do país. Muitos historiadores do esporte o consideram o primeiro grande camisa 10 da história do clube. Dida. Na década seguinte, surgiu outro nome que marcou época: Dida. Embora seja menos lembrado pelas gerações mais novas, ele foi um dos maiores artilheiros da história rubro-negra. Sua principal característica era a eficiência. Enquanto outros jogadores chamavam atenção pelos dribles, Dida se destacava pela capacidade de decidir partidas. Seus gols ajudaram o Flamengo a conquistar títulos importantes e consolidaram ainda mais a importância da camisa 10 dentro do clube. Durante anos, ele foi a principal referência ofensiva da equipe. Adílio. Nos anos 70 e 80, a camisa 10 passou a fazer parte da geração mais vitoriosa da história do Flamengo. Entre os grandes nomes daquela equipe estava Adílio. Dono de enorme habilidade e controle de bola, ele era responsável por conectar defesa e ataque com naturalidade. Sua inteligência tática permitia que o Flamengo mantivesse o domínio das partidas durante longos períodos. Embora muitas vezes atuasse ao lado de estrelas maiores, Adílio foi uma peça fundamental para o funcionamento daquela geração histórica. Zico. Então surge o nome que redefiniu completamente o significado da camisa 10 no Flamengo: Zico. Conhecido como Galinho de Quintino, ele não foi apenas um grande jogador, ele se tornou o maior ídolo da história do clube. Sua combinação de visão de jogo, finalização, cobranças de falta e liderança criou uma referência que permanece até hoje. Durante os anos 80, Zico liderou o Flamengo nas maiores conquistas de sua história, incluindo a Libertadores e o Mundial de 1981. Mais do que títulos, ele transformou a camisa 10 em um símbolo de excelência. Para muitos torcedores, qualquer comparação começa e termina nele. Petkovic. Após anos sem encontrar um sucessor à altura, o Flamengo recebeu um jogador que conquistaria a torcida de forma inesperada: o sérvio Petkovic. Diferente dos camisas 10 tradicionais brasileiros, Pet combinava visão de jogo europeia com enorme qualidade técnica. Sua precisão nas cobranças de falta se tornou uma marca registrada. O momento mais famoso aconteceu na final do Campeonato Carioca de 2001, quando marcou um gol histórico contra o Vasco nos minutos finais. Um único lance foi suficiente para eternizar seu nome na história rubro-negra. Ronaldinho Gaúcho. Em 2011, o Flamengo anunciou uma contratação que chamou a atenção do mundo inteiro: Ronaldinho Gaúcho. Mesmo já distante dos seus melhores anos na Europa, ele ainda possuía uma habilidade capaz de decidir partidas sozinho. Seus dribles, passes improváveis e jogadas de efeito trouxeram um espetáculo que poucos jogadores conseguiram oferecer. O auge aconteceu em uma partida histórica contra o Santos de Neymar. Naquele jogo, Ronaldinho marcou 3 gols e protagonizou uma das atuações mais lembradas do futebol brasileiro na última década. Diego Ribas. Poucos jogadores chegaram ao Flamengo carregando tanta responsabilidade. Diego encontrou um clube que buscava recuperar seu protagonismo nacional. Com experiência adquirida na Europa e passagem pela seleção brasileira, ele assumiu o papel de liderança dentro e fora de campo. Sua importância foi além das estatísticas. Diego ajudou a reconstruir a mentalidade vencedora do elenco e participou do início de um dos períodos mais vitoriosos da história recente do clube. Arrascaeta. Se Zico representa o passado e a eternidade, Arrascaeta representa a camisa 10 da era moderna. Desde sua chegada em 2019, o uruguaio se transformou em uma das peças mais importantes do Flamengo. Sua capacidade de encontrar espaços, criar jogadas e decidir partidas o colocou entre os grandes nomes da história recente do clube. Libertadores, Brasileiros, Copas do Brasil e diversos outros títulos consolidaram sua posição. Para muitos torcedores, ele já figura entre os maiores estrangeiros que vestiram a camisa rubro-negra. A camisa 10 do Flamengo atravessou gerações, estilos e épocas completamente diferentes. De Zizinho a Arrascaeta,
de Dida a Petkovic, de Ronaldinho a Diego. Mas acima de todos eles permanece a referência criada por Zico, uma camisa que se tornou símbolo de talento, liderança e história. E agora fica a pergunta: depois de Zico, quem foi o maior camisa 10 da história do Flamengo?